Olá, meus queridos. Eu sei que estão muito confusos, mas não se preocupem com isso agora. A única coisa com que se precisam de preocupar é que têm menos de um minuto para decidir quem é que se vai sentar nesse sofá. Quem não se sentar, bem, digamos que não volta a ver a família. Divirtam-se!